E galera, antes da gente começar, mais um recado da nossa patrocinadora, a GCM Games. Mais uma vez, 10% de desconto no cartão App Store. O cupom é Apple10, mas o link tá na descrição. A promoção só vai até o dia 4 de agosto. São só dois cartões por CPF até os estoques durarem. Então entra no link e adquira aí com 10% de desconto o seu cartão da App Store. Fala galera, você está no Gameplay RJ. Quem fala com vocês é o David Jones. Vamos pra de hoje. Bom, rapaziada, é, você sabe que o, o Xbox Game Pass tem diversos níveis, né? E o deles que é o mais completão é o Game Pass Ultimate, que você tem acesso a tudo do Game Pass e também tem o online, né? A Ace xbox Live Gold e diversas outras coisas. É o melhor, é, é o mais completo do serviço. E foi revelado pela CMA, né? É, na verdade não foi a CMA não, foi a Comissão Europeia mesmo, que esse serviço corresponde entre 70% e 80% dos milhões de assinantes do serviço. Ou seja, a grande maioria, quando assina o Game Pass, assina esse serviço. Então assim, muito interessante essa informação, porque como é o serviço mais caro, né? Eles ainda conseguem colocar mais coisas lá. E sabendo que eles podem investir mais, eu digo, né? Sabendo que esse é o plano mais vendido, faz sentido ter, porque assim, em muitos casos o plano mais caro, ele é o menos, né? O menos aderido por causa do preço. Só que o Xbox Game Pass Ultimate oferece coisas que uh, todo mundo precisa para poder Usufrui o máximo que quer do Game Pass e do Xbox. Muito interessante essa informação, mostrando que a ideia de fazer esse plano funcionou muito bem. E olha só, é uma bomba aí, tá? Que é um rumor, mas que não está confirmado, mas insiders estão cravando. Cravou não, mas estão dizendo que pode ser que o Nintendo Switch 2 seja apresentado agora na Gamescom, que é, se eu não me engano, no dia 23, mas tem um evento dia 22. Tá, tô aqui. As informações sobre o assunto vêm de fontes do site Start Menu e reforçam a ideia que o sucessor do Nintendo Switch deve mesmo ser lançado após o, esse ano fiscal, ou seja, é, após março de 2024. O portal britânico afirma que já sabia desse possível anúncio do Nintendo Switch 2 na Gamescom, mas só resolveu soltar agora. Por quê? Todo o burburinho em torno da suposta janela de estreia do aparelho, envolvendo desde o início do dev kit. A dados de fábricas chinesas. Então, assim, Gamescom começou a ficar mais interessante ainda, né? A gente já espera alguns anúncios importantes da Gamescom, é, mais gameplays de jogos já anunciados, que normalmente é isso aí que normalmente vem na Gamescom. Mas, pô, a Microsoft vai fazer o seu maior stand de toda a história lá. A Nintendo pode anunciar o Nintendo Switch 2 lá na, na Gamescom. Vamos ver. É, estaremos acompanhando ao vivo para saber se isso vai acontecer mesmo ou não. Lembrando que o Geoff Keighley que é o. o apresentador, né, do uh, Gamescom Open Night Live, tem uma boa relação com a Nintendo. Então, será que ele conseguiu essa bomba aí pro evento dele? Claro, a gente quer mais é ver isso acontecer. Ó, e agora? E agora é brincadeira, tá? É brincadeira isso aqui. É oficial. Star Wars Jedi Survivor chegará ao PlayStation 4 e Xbox One. E por que, que eu tô falando que isso é brincadeira? Não, Dave, pô. Legal! Vai chegar para mais gente jogar, não é? Não é isso? Mais ou menos, né? Deixa eu ler aqui o negócio e eu rapidinho já falo isso. O Andrew Wilson, presidente da EA, fala: Graças à força dessa lendária franquia e demanda da comunidade, nosso time de desenvolvimento se comprometeu a trazer essa experiência Jedi ao Playstation 4 e Xbox One. Ele continuará a entregar valor de longo prazo, tá? E por que eu tô falando que isso aqui é. Uma palhaçada? Primeiro, eles falaram que o jogo não ia sair para Xbox One e Playstation 4. Ou seja, quem era muito fã, às vezes teve que se desprender de um dinheiro para comprar o um console da nova geração só para jogar isso aí. Então teve essa situação, mas esse não é o problema maior. Eu acho que, primeiro, eu acho que o Jedi Survival tem total condição de rodar no Play 4 e Xbox One, tá? Mas assim, tranquilamente, assim, era uma mentira se eles falaram lá atrás que não dava para rodar as coisas. Mentira, mentira, tá? Tranquilamente dá pra rodar os consoles. Só baixar ali os gráficos e tal, porque o jogo não tem nada de tão. O jogo é incrível, eu amei esse jogo, tá? Mas não tem nada de tão absurdo assim para não conseguir rodar os consoles da geração passada. Só que, se você me acompanha aqui ou jogou o Jedi Survival, você sabe que esse jogo foi um desastre. Tecnicamente falando, no PC, injogável. No é, Xbox é, Series e no PlayStation 5, infinitos problemas de desempenho. E agora vão lançar PlayStation é, 4 e Xbox One? Qual que vai ser o estado desse jogo? Eu estou agora curioso para saber. Curioso. Porque até outro dia, porque eu falei com pessoas que ainda estão jogando de Dice Survivors, falaram que continuou mesmo a porcaria. Tá? Tanto no PC quanto no, no No PlayStation e Xbox. Porque sim, Tiveram 300 patches. Melhorou? Dá uma melhorada, parece. Né? Eu já zerei e não voltei a jogar. Queria saber você, se ainda joga? Ou se pegou pra jogar agora, como é que tá esse jogo? Mas fica aí a. Fica aí a. Eu não sei. O que eu posso dizer para vocês agora? Você não tem, você só tem o play 4, e o Xbox One. Você quer jogar o Jedi Survival? Não, não compre o lançamento, não faça pré-venda, espera sair e veja como é que tá o estado desse jogo na internet. Não vai me comprar esse jogo, galera. Pelo, amor... olha só. Se você tá vendo esse vídeo, se você acompanhou tudo o que aconteceu com o Jedi Survival? Não vai me cair nessa. Você tem todas as informações aqui para tomar a sua decisão de compra, ok? Sobre esse jogo. Você sabe o estado que saiu para PC, Playstation e Xbox. Não compra no lançamento, pelo amor de Deus. Tenha certeza que o jogo está razoável para você jogar. O que eu não acredito que estará. Mas, sei lá, pode ser que esteja. Não sei. Mas isso aí só o tempo vai dizer. Bom, galera, vou finalizar para aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, esqueça de se inscrever, clica no gostei e comenta. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!